Bom dia, a paz do Senhor para todos. Vim aqui fazer esse vídeo, né, a pedido do meu esposo, lá no grupo, que ele pediu para todos que estão fazendo o curso, né? Vim dar uma palavrinha no que aprendeu durante esse curso. Vamos lá. Então, para mim, eu não dava muito crédito, vou falar a verdade, mas só que na primeira aula que eu assisti, irmão, eu li a Bíblia, eu não entendia nada. Nada, nada, nada. Então, tal que eu não era muito de ler a Bíblia porque eu não entendia. Então, a partir do momento que eu assisti a primeira aula, entendeu? Assim, eu creio que foi o próprio Deus que abriu minha mente, irmão. Porque agora, quando eu leio a palavra de Deus, que eu vou ler a Bíblia, eu já consigo entender para mim, né? Eu não faço é pregar, né? Ou dar uma palavra na igreja, assim. Mas eu lendo já consigo entender para mim, né? Então, eu creio que. Se cada um dos irmãos mesmo se dedicar nesse curso, creio que Deus vai abençoar você grandemente, você vai estar pregando a palavra de Deus, né? Tipo, porque eu para mim, como sou levita, para mim não era preciso, né? Vamos supor, ler a Bíblia, mas a gente que é levita também precisa ler a Bíblia, se aprofundar mais nos estudos, né? E eu aprendi muito, né, com esse curso. Só vou me dedicar mais um pouquinho, porque eu reconheço que eu não me dedico muito. Né? E outra coisa que eu quero falar para vocês, irmão. O meu esposo, ele se esforça muito, muito, muito mesmo. Entendeu? Ele trabalha a noite todinha. Às vezes ele chega durante o dia, ele não dorme durante o dia, ele vai fazer esses vídeos, edita tudinho. E uma coisa que eu tô percebendo, muitas pessoas não estão valorizando, né? Porque eu penso assim, se fosse, eu acho que um professor mais assim conhecido, eu creio que todas as pessoas que já entraram, já saíram, pagariam um valor até mais alto, porque eu ainda não vi, né, um preço desse, apenas R$ 30 a mensalidade, né? Muito barato mesmo, entendeu? Então, assim, eu espero que vocês valorizem, porque ele se dedica muito, ele tem muito amor a ensinar. Uma coisa que eu observo muito, meu esposo, ele ama ensinar a palavra de Deus, né? Tanto pregar como ensinar. E uma parte que eu gosto muito disso. É quando eu vejo ele ensinando que a gente consegue aprender direitinho, né? Então fica a dica, irmão. Se dediquem, se aprofundem mais na palavra de Deus, para quando vir um pregador na sua igreja que estiver pregando a palavra de Deus, você não ficar confuso, né? Você saber direitinho que você já estudou, ou você sabe que ele está falando a verdade, que muitas das vezes um pregador prega muita heresia, né? Que não tem nem na Bíblia. Então a gente que faz esse curso, a gente já fica atento, né? Que não seja para nós se. Como é que se diz? Se aparecer, mas sim a glória de Deus aparecer na nossa vida, amém? Fique com Deus, a paz do Senhor a todos os irmãos, amém?